Jesus disse à serva de Deus, a mística Luísa Picarreta: minha filha, a maior honra que a criatura pode dar a Deus como Criador é a de depender em tudo de sua vontade divina. E o Criador, vendo que a criatura faz seu dever de criatura para com o Criador, comunica-lhe sua graça.